Dentista, um sinal clínico muito importante dos deslocamentos de disco é o padrão de abertura em desvio. Isso acontece quando geralmente o deslocamento ele é unilateral. A gente tem, por exemplo, no lado direito um deslocamento de disco para anterior. E logo o padrão de abertura bucal ele vai ser um padrão chamado de desvio. Com desvio ele vai começar a abrir a boca, vai desviar para o lado afetado e vai voltar no final da abertura em linha média, em simetria. Esse padrão de abertura é chamado de desvio e é uma característica que podemos encontrar em pacientes que têm deslocamento de disco com redução, que têm os famosos estalos no meio da abertura. É nesse meio da abertura que a gente vai observar esse desvio no padrão de abertura bucal. Meu nome é André, sou dentista, professor e pesquisador de bruxismo aqui na Université de Paris e neste canal eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e no tratamento do bruxismo, da DTM e das neuropatias. Então corre aqui e clica no botão de seguir, porque toda semana temos aula nova.